Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula aqui do canal. Essa aula está maravilhosa, pessoal. Olha só que barradinho, que está a coisa mais linda. Já me conta aqui nos comentários o que vocês acharam. Fiz também esse com o miolinho. Olha só como ficou maravilhoso esse daqui. Me conta aqui nos comentários se vocês querem que eu traga um vídeo ensinando a fazer esse miolinho aqui, ó. Hoje a aula vai ser do barradinho. Deixa o like, compartilhe essa videoaula que está maravilhosa. Olha só que delicadeza esse barradinho, minha gente. Esse lacinho aqui, ó. Que lindo que fica. Eu particularmente gostei mais com este miolinho. Dá um acabamento, fica um acabamento mais bonito, tá bom? Me conta aqui que qual dos dois vocês preferem, esse sem miolinho ou com este miolinho? E já aproveita que está comentando e fala se você quer que eu venha com a videoaula ensinando a fazer esse miolinho aqui, tá bom? Dependendo, eu trago a aula para vocês. Que Deus possa abençoar a vida de vocês, possa abençoar a venda de vocês, que a dificuldade que vocês estão passando hoje, vocês podem tirar alguma lição disso e passar da melhor forma. E qual é a melhor forma de se passar uma dificuldade? É na companhia de nosso Deus, possamos sempre nos apegar a Ele, tá bom? Que com certeza Ele vai aliviar nossos fardos e vai ficar mais leve para a gente passar as nossas lutas do dia a dia. Vou passar para agora para a lista de material, vou deixar também na descrição do vídeo, tá bom? Espero que vocês gostem e vamos lá! O material que vamos utilizar é minha agulha 2 mm. Meu pano de prato tem 50 por 75 centímetros. Quem quiser adquirir os paninhos de prato, o link está lá no meu, está lá nos destaques do meu Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui na descrição do vídeo, ok? Linha Charme, cor Cupido 3128. Linha Charme, na cor 8001 branco. Vamos passar agora para a parte da aula que vou fazer aqui minha laçadinha. Venho aqui, ó, e faço um ponto baixo, duas correntinhas, volto no mesmo espacinho e vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas, volto no mesmo espacinho e vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas e um ponto baixo. Assim vai ser meu caseado por toda essa carreira. Agora eu vou falar para vocês como que vai dar certo aí para vocês. Meu pano tem 50 centímetros, deu 40 caseados. E a contagem desse caseado vai ser o seguinte: vocês vão contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caseados de início. Depois vocês vão contando de 6 em 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, até finalizar o pano de vocês, tá bom? Então, vai ser no início 10 caseados, depois vocês vão contar de 6 em 6 até chegar no final do seu pano. Eu vou fazer meu caseado aqui e já volto. Finalizando com vocês aqui, já fiz minhas duas correntinhas, volto aqui no mesmo espacinho, passo. Já furei aqui o pano, que essa partezinha fica mais grossa, aí eu gosto de furar com agulha, meu ponto baixo, duas correntinhas e o ponto baixo. Uma correntinha, vou alongar o meu fio e vou cortar. Pessoal, muita gente me pergunta como eu faço pra fazer essas marcações. Eu sempre venho com o pano de prato já todo marcadinho, ó. Aqui eu fiz meu pano, meu caseado de 40, ou de 40 caseadinhos. Quando dá certinho assim, ó, que fica bem, bem bonito, eu fiz uma marcação
numa cartolina, fiz uma marcação com esses 40 caseados do tamanho do meu pano de prato. E toda vez que eu preciso de pano de prato de 40 ou 41 caseados, eu só vou lá na marcação e venho, ó, marcando no pano de prato, entendeu? Quando você vê que você fez um caseado que deu os 40 caseados na sua metragem do seu pano de prato que você precisa, ou qualquer tanto de caseado que você precisa, você já deixa lá marcadinho. Quando você precisar, você só vai lá e, ó, marca no seu pano, fica bem mais prático. Não fica aquele negócio de fazer, voltar, não dá certo, entendeu? É assim que eu faço. Essa é a dica para vocês aí, fica a dica. Vai facilitar muito a vida de vocês. Agora vamos vir aqui com nossa linha branca. Para vocês que não gostam muito de estar cortando a linha, como eu gosto que fique tudo lá direito, eu vou fazer essa carreira, vou cortar lá na ponta e depois vou vir aqui e vou fazer tudo do lado direito, a primeira carreira e a segunda, tá bom? Mas se vocês não gostam de estar cortando para não ficar muita coisa para arrematar, só é começar essa carreirinha do lado avesso e depois volta pelo lado direito, tá bom? Eu vou começar aqui pelo lado direito. Vou fazer um ponto baixo, duas correntinhas e dois pontos baixos aqui, ó, dentro das correntinhas que fizemos de separação. Venho aqui em cima do ponto baixo que temos e vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Oito correntinhas. Vou pular um, dois e vou vir aqui, ó, no próximo e vou fazer o meu ponto alto. Um, dois, três, quatro. Pulamos só dois caseados, tá vendo? Repetir aqui com vocês: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Laçadinha na agulha, pula um, dois e vem aqui, ó, em cima do ponto baixo e faz um ponto alto. Duas correntinhas, dois pontos altos aqui dentro do espacinho e um ponto alto aqui, ó, em cima do ponto baixo. E vamos fazer assim por toda a carreira. Vai ficar assim, ó, só um pouquinho arqueado aqui. Então, quatro pontos altos, pula dois caseados, vem no próximo e faz quatro pontos altos, separados por oito correntinhas. Assim por toda a nossa carreira. Tá bom? Vou fazer a minha aqui e já volto. Quem fez pelo lado avesso, que vai virar pro lado direito agora, você vai fazer uma correntinha, virar o trabalho e fazer um ponto baixo em cima desse primeiro ponto alto. E vai prosseguir fazendo aqui. Como eu fiz do lado direito, fiz a correntinha e vou alongar o fio e vou cortar. Cortei. Agora vou começar do meu lado direito, com a mesma cor. Que eu gosto que as duas fiquem pro lado direito. Lado avesso. Laçadinha inicial aqui, vou fazer meu primeiro um ponto baixo em cima dessas correntinhas que fizemos para subir. Laçadinha na agulha, vou fazer um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou fazer uma, duas, três,
quatro correntinhas laçada na agulha, volto aqui dentro e vou fazer mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou vir aqui, ó, tem quatro pontos altos entre esses dois aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. E vou repetir aqui, seis pontos altos, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, laçadinha na agulha, vou vir aqui, ó, no pezinho desse ponto alto e vou fazer um ponto alto deitado. Laçadinha na agulha, volto e vou repetir meus seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui entre um ponto alto e outro e vou fazer meu ponto baixo e vou repetir, só que a gente vai intercalar, ó. Esse primeiro aqui eu não fiz o ponto alto atravessado, no segundo eu fiz. Então, vamos fazer um sem, outro com, um sem, outro com, alternando, um sem e outro com, um sem e outro com, seis pontos altos, quatro correntinhas, seis pontos altos, um ponto baixo, aí no próximo, seis pontos altos, quatro correntinhas, venho aqui, ó, no pezinho desse primeiro ponto alto e faço um ponto alto atravessado, depois volto aqui e faço mais seis pontos altos, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e já volto. Voltei aqui, pessoal, para fazer esses dois últimos com vocês. Vamos fazer seis, dois, três, quatro, cinco e seis. Quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no pezinho desse primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. Laçadinha na agulha, volto e faço os seis pontos altos. Um, dois, fica esse ponto aqui atravessado, ó. Quatro, cinco e seis. Volto entre os dois pontos de um lado. Fica dois para cá e dois para cá. No meio, faço meu ponto baixo. E aqui, ó, o último vai ser exatamente como eu fiz o primeiro. Com seis pontos altos. Quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Volto e faço mais seis pontos do lado de cá. Seis pontos altos. Venho aqui, ó. Tem esses quatro pontos altos aqui, venho no último e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, vou alongar o fio e vou cortar.
Então, viemos intercalando um com o ponto alto atravessado, o outro não, tá bom? No início é 100 e no final também fica 100. E ficamos assim, ó. Laçadinha na agulha, vou trabalhar com a minha linha rosa agora. Tem esse primeiro aqui. Nós vamos ir no próximo. Fazer um ponto baixo. Nesse aqui, ó, que tem um ponto alto atravessado. Fazer um ponto baixo e 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Voltamos aqui e vamos fazer um ponto baixo. Observe que ficamos com essa, com esse espacinho aqui, ó, de 10 correntinhas. Agora, nós vamos fazer, eu vou virar o meu trabalho e vamos fazer um ponto baixo aqui, ó. Vamos começar a trabalhar nessas correntinhas aqui, ó. Tá bom? Olha, observe, vamos virar o trabalho. Vou virar aqui meu pano de prato. E vamos trabalhar aqui fizemos um ponto baixo, né? Vamos vir para o primeiro ponto baixo que fizemos e vamos fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, meio ponto alto. Agora vamos trabalhar aqui 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Observe. Olha como ficamos, tá vendo? Agora vamos prender, ó, aqui com um ponto baixíssimo. Vamos passar a agulha, ó. A agulha tá aqui. Vamos pegar e vamos passar a agulha aqui, ó, e puxar com um ponto baixíssimo. Laçadinha na agulha, volto aqui, ó. Agora vamos trabalhar nessa lateral aqui, ó, das correntinhas. Mais 10 pontos altos. Um, dois, três. Aí já viramos o nosso trabalho, ó. Tá vendo? Viramos nosso pano de prato. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 pontos altos. Agora vamos vir aqui fazer meio ponto alto e um ponto alto. Vamos prender aqui com um ponto baixo. Ó, como é que ficamos. Já formamos um lado do lacinho, tá vendo? Já temos um lado do lacinho, agora vamos fazer duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 correntinhas. Venho aqui e faço, ó, pulei uma correntinha, venho na próxima e vou fazer um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo, um ponto baixo, meio ponto alto para cada correntinha, tá bom? Agora, vamos fazer 4 pontos altos para cada correntinha. Um,
dois, três e quatro. Quatro pontos altos. Na próxima correntinha, meio ponto alto. E na próxima correntinha, um ponto baixo. Venho aqui e vou fazer um ponto baixo para aprender. Agora vamos repetir 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos repetir. Pula uma correntinha, vem na próxima e vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora na próxima correntinha, um ponto baixo. Na próxima correntinha, meio ponto alto. Na próxima correntinha, vamos fazer aqui a sequência de quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Quatro pontos altos, laçadinha na agulha, meio ponto alto. Um ponto baixo na próxima correntinha. Agora voltamos aqui, ó, e vamos fazer um ponto baixo. Ó, já fizemos aquelas perninhas que fica do lacinho, ó, tá vendo? Agora vamos fazer a outra parte do lacinho pra gente fechar aqui o primeiro lacinho. Um, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 correntinhas. Voltamos aqui e vamos fazer um ponto baixo. Agora vamos virar nosso pano de prato. E vamos passar a trabalhar aqui agora, ó, nessas correntinhas aqui, ó. Viramos nosso pano de prato. Fica assim de ladinho, ó. E vamos passar para aqui, ó, para essas correntinhas e vamos fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, meio ponto alto e 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Agora vamos virar nosso trabalho novamente. Ó. Como é que ficamos? Aí tem esse lequinho aqui, ó, que não tem o ponto alto deitado. Nós vamos prender com um ponto baixíssimo nele. Como ficamos? Vamos fazer a laçadinha na agulha. Vamos virar o trabalho. Vamos terminar os 10 pontos aqui, ó, nessas correntinhas que ficou pra gente. Voltamos aqui nas correntinhas e vamos fazer 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9 e 10. Laçadinha na agulha, volta e faz meio ponto alto e um ponto baixo. Uma correntinha. Vamos vir aqui, ó. No meio ponto alto do outro lacinho, ó. Tá vendo? Tem o ponto baixo e tem o meio ponto alto. Vamos introduzir a agulha e vamos fazer um ponto baixíssimo. Vou alongar o fio. E vamos cortar. Olha só como ficamos aqui, ó. Já formamos o nosso lacinho, tá vendo? Essa aqui, ó, essa linha aqui que fica aqui, vocês ajeitam, botam uma perto da outra. E formamos o primeiro lacinho. Olha só que gracinha que fica esse lacinho. Essa parte aqui, ó, vocês vêm aqui atrás. E passa a agulha aqui, ó, e passa essa linha aqui para trás. E vamos arrematar junto com essa aqui, ó. Passa essa linha para cá e a gente arremata. Dá uns nozinhos. Olha só que lindeza que fica esse lacinho, minha gente. Agora eu vou fazer mais uma vez com vocês. Aqui, ó, vamos fazer todo nosso lequezinho que tiver esse ponto deitado, vamos começar o lacinho por ele. Esse aqui vai ser de apoio para a gente prender a parte do lacinho aqui, ó. Entendeu? Esse vai ter lacinho, esse não. Esse vai ter, esse não. Todos que tem o ponto alto deitado, vamos começar o lacinho neles. Vou fazer mais um com vocês para que não fique nenhuma dúvida. Ó, laçadinha na agulha. Vamos virar o nosso trabalho assim. Aqui, ó, já temos esse aqui que é para prender. Então, vamos começar nesse, ó, que tem o ponto alto deitado. Vou fazer meu, já vou prender esse aqui também. Vou fazer aqui, ó. Meu ponto baixo e 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Volto aqui e vou fazer um ponto baixo. Vamos todos os pontos baixos, todos os pontos baixos que vamos prender vai ser aqui, ó, dentro dessa argolinha. Agora eu vou virar o meu trabalho. E vamos trabalhar agora aqui, ó. Vou virar o trabalho. E vamos pegar essa alcinha agora, ó. Finalizamos aqui, agora vamos passar para essa. Coloca a agulha aqui, ó. E vou fazer um ponto baixo, meio ponto alto e 10 pontos altos. Um, dois. Sete, oito, nove e 10. Observe. Já fizemos o primeiro laço, o primeiro lado do lacinho. Agora vou prender aqui, ó, junto com esse, tá vendo? Junto com esse aqui que eu prendi o outro, eu vou prender esse aqui também. Vou pegar e fazer meio ponto a o. Um ponto baixíssimo. Laçadinha na agulha, volto aqui, ó. Nessas correntinhas e vamos finalizar. Fazendo 10 pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis.
7, 8, 9 e 10. Meio ponto alto e um ponto baixo. Venho aqui, ó, dentro da argolinha e vou prender com um ponto baixo. Agora, vamos subir aquelas 10 correntinhas para fazer essa parte aqui do lacinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já ia fazer essa parte aqui, ó, mas não é. Pula uma correntinha, vem na próxima, faz um ponto baixíssimo. Um ponto baixo. Meio ponto alto. E agora, 4 pontos altos. Para cada correntinha. 1, 2, 3 e 4. Laçadinha na agulha, meio ponto alto e um ponto baixo. Volto aqui, ó, e vou prender com um ponto baixo. Subi 10 correntinhas de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo uma correntinha, meio ponto alto, um ponto baixo e meio ponto alto para cada correntinha. Agora, vamos fazer os 4 pontos altos. Quatro pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo. Esse lacinho é muito simples de fazer, rapidinho. Agora, vamos subir as 10 correntinhas para a gente fazer a outra parte do lacinho, ó. Já formamos aqui as duas partes, fica aqui. Vamos subir 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Volto aqui e prendo com um ponto baixo. Vou virar o meu pano de prato. Virei. Vamos trabalhar aqui agora, ó. Faço meu ponto baixo. Fazer meu ponto baixo aqui do lado de cá. Meio ponto alto. E 10 pontos altos. Dez pontos altos. Agora, vamos prender nesse próximo. Vamos prender ele aqui. E o próximo lacinho que vamos fazer aqui, ó, vai ser preso aqui e aqui. Tá bom? Vai virando assim, ó. Vem e faz o ponto baixo. Ou ponto baixíssimo, só quero falar ponto baixo. Ponto baixíssimo, laçada na agulha. E vamos voltar para as correntinhas para fazermos o ponto alto. Para continuar, mais 10 pontos altos. 2, 3, 4,
cinco, seis, sete, oito, oito, nove e dez. Laçadinha na agulha, meio ponto alto e um ponto baixo. E ficamos assim, ó. Agora vamos fazer uma correntinha. Vamos vir aqui no outro lado. Vamos pular esse ponto baixo e vamos prender com um ponto baixíssimo aqui, ó, em cima do meio ponto alto. Puxa. Corta. E vamos passar essa linha aqui pro lado de trás. Passa aqui. Observa aonde a gente prendeu, coloca a agulha e puxa essa linha aqui para trás. E assim, ó, vamos ficando essa linha aqui. Depois eu arremato, ó, o primeiro lacinho e o segundo. Então, os lacinhos vão ficar, ó, presos aqui, ó. A gente prendeu aqui esse. Vamos começar um lacinho aqui, vamos prender aqui também. E aqui, tá bom? Espero que vocês tenham entendido. Se não entendeu, volta o vídeo. Olha com calma, que é bem facinho de fazer esse lacinho e fica lindo demais, né, pessoal? Ficou maravilhoso. Eu vou fazer o meu aqui e depois eu volto com vocês pra gente dar continuidade. Finalizei os meus aqui, pessoal. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis lacinhos. Essas duas alcinhas que ficam aqui atrás. Vamos dar um nozinho. Não puxa muito os primeiros nós para não repuxar o trabalho. Dá uns quatro nozinhos. Depois, só é cortar. Agora vamos fazer a lateral aqui, ó. Olha só que lindeza esse barradinho. Para o Dia das Mães agora. Está maravilhoso. Fiz aqui a minha laçadinha na agulha. Vou vir aqui, ó. Onde tem esse ponto. E vou prender um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Volto aqui e vou fazer um ponto baixo para formar meu picô. Vou pular esse ponto aqui e vou vir no próximo. Um ponto baixo. Vou fazer outro picô. Vou pular esses dois, vou vir no próximo. Outro picô. Venho aqui e vou fazer um ponto baixo. E vou fazendo os picôs. E vou prendendo. Aqui na lateral. Venho aqui e faço picô. Volto e prendo aqui. Agora vamos passar para o pano de prato. Faço o picô. Venho aqui no pano. Furo e volto. E assim eu vou fazer por toda a extensão do meu pano de prato, o picô e o ponto baixo. Ficamos assim, ó. Agora, pessoal, eu vou passar minha. Vou mostrar para vocês como eu vou arrematar. Vou passar minha agulha aqui, ó, e vou vir passando por entre os pontos até chegar perto desse e vou arrematar com esse.
E esses dois, arremato os dois branquinhos e os dois rosinhas, cada um com a sua cor, tá bom? Do outro lado, vou fazer a mesma coisa. No arremate, quando eu chegar lá do outro lado. E aqui, ó, passa a agulha e vem caminhando pelos pontos até chegar perto desse e arremata os dois juntos. Vou fazer o meu trabalho aqui e já volto com vocês, tá bom? Finalizei o meu aqui, pessoal. Já fiz toda a lateral aqui. Arrematei do outro lado, como eu ensinei pra vocês. Esse é o nosso barradinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? E me conta aqui nos comentários se vocês querem que eu ensine a fazer esse miolinho aqui. Fica maravilhoso, tá vendo? Com o miolinho. Me conta nos comentários se vocês querem, tá certo? Fiquem todos com Deus. Um abraço e até a próxima.